Fala pessoal, vamos que vamos para mais um vídeo em nosso canal. O jogo importante vindo aí contra o Flamengo na quarta-feira e o nosso rival não tem mais treinador. Domi foi mandado embora. Em nota oficial, agora há pouco, o Flamengo fez o comunicado e sinceramente eu não sei se isso é bom ou ruim, hein, pessoal. O Flamengo aí pode vir mais motivado, um pouco mais mordido, jogadores querendo mostrar trabalho, então isso tem uma preocupação aí. Espero que o São Paulo esteja se preparando corretamente para essa partida que certamente será bem diferente daquela do Brasileirão, hein, rapaziada? Vamos lá! Rogério Ceni pode ser um treinador aí do Flamengo, especulações fortes aí, parece que o Flamengo mandou até pessoas lá para o Ceará para tentar a contratação do Rogério Ceni, não sei não, viu? E aí, torcedor? O Rogério Ceni seria um traíra em aceitar um trabalho do Flamengo agora e já encarar um São Paulo? Isso está dando uma polêmica entre os torcedores do Tricolor. Eu quero saber a opinião de vocês aí no vídeo, beleza? Deixa no comentário, deixa aquele like para apoiar no vídeo e aí se inscreva nesse botãozinho vermelho se você ainda não é inscrito, beleza? Vamos lá para as informações. Eu vou deixar um recadinho antes aí para você. Vamos lá. Olha só, pessoal, uma polêmica aí de uma foto que viralizou. De uma festinha de criança aí que tinha jogadores do São Paulo, por conta aí de aglomeração, desse momento aí delicado que estamos passando, né? Já tem aí a ausência do Tchê, que pegou esse problema aí, né? Vai ficar por volta aí de 10 ou 14 dias em isolamento. Tchê é desfalque para o jogo contra o Flamengo. Então, essa foto meio que viralizou e algumas pessoas acham que os jogadores foram irresponsáveis, outros falam que não tem nada a ver porque era uma festa de família, né? Então, apenas para comunicar a vocês o que está acontecendo, para você ficar ligado, muita gente não sabe, tá? E quem estava nessa foto aí, eu não vou divulgar a foto porque tem imagem de criança, imagem lá da família, de pessoas que não tem nada a ver com o assunto, tá? Então, eu peguei apenas os nomes das pessoas, dos jogadores do São Paulo que estavam presentes, tá? Que estavam nessa foto, pelo menos lá na festinha, tá? Ó, Thiago Volpi, Pablo, Reinaldo, Vitor Bueno, Juanfran, Léo e o Trelles. Esses foram os jogadores que estavam, e pelo menos nessa imagem que foi divulgada aí nas redes sociais, tá, pessoal? E aí, comente aí. Foi responsabilidade dos jogadores? É arriscado isso? Se um tiver com um problema, passa aí para todo mundo e acaba passando para os jogadores do São Paulo. Daí pode dar aí desfalques importantes, né? Comente aí, apenas informações está repassando para vocês, tá? Hoje vale lembrar que o São Paulo tem 33 pontos no Brasileirão, com 3 jogos a menos. Se vencer essas 3 partidas que faltam aí para deixar zeradinha a quantidade de jogos iguais aí com os outros times, o São Paulo ficará com 42 pontos, podendo ficar aí até 6 pontos na frente do vice-líder, que hoje é o Internacional, que por acaso aí acabou indo embora o Coudet, foi para o Celta de Vigo, né? Pelo que eu vi aí, se não me engano, é da Espanha o time, eu acho que é, não tenho certeza. E parece aí que já contrataram o Abelão, né? O Abel Braga. Eu acho que não vai ficar lá essas coisas, não, Inter. Uma mudança dessa aí no meio de uma competição, certamente aí a Flamengo sem treinador, Inter sem Coudet, agora com Abel, certamente o São Paulo pode ganhar uma possibilidade de buscar esse título agora, hein, com mais força, hein? Talvez o único aí na briga aí que esteja mais forte hoje é o Atlético Mineiro e talvez aí o Palmeiras também, meio que brigando também, né? Então o São Paulo hoje é um forte candidato a título do brasileiro e tem que jogar esses 3 jogos como se fosse uma final, hein? Podendo ficar aí com uma gordura de 6 pontos na frente do vice-líder, não pode vacilar o São Paulo aí. O que você acha? São Paulo tá vivo aí no brasileiro? Para quem não tava muito confiante, o negócio tá bom, hein? Vamos lá, rapaziada. O Flamengo, para esse jogo aí, quarta-feira na Copa do Brasil com o São Paulo, já tem o Domi, né? Tudo indica aí, ó, que já tem 7 desfalques importantes para esse jogo. Um ainda é dúvida, que é o Felipe Luiz, que deixou a última partida reclamando de desconforto no posterior da coxa direita. Então ele vai ser avaliado amanhã para saber se ele vai enfrentar o São Paulo, tá? Outros desfalques aí que são praticamente certos, ó. Isla, Everton Ribeiro e Pedro, que estão convocados aí por seleção do Brasil e do Chile.
Rodrigo Caio ainda está lesionado. Arrascaeta e Diego, ambos estão em estágio de recuperação com o departamento médico. E talvez aí o Arrascaeta é o único que pode ter uma possibilidade de enfrentar o São Paulo já nesse primeiro jogo, mas as chances aí são mínimas, tá? Mas existe uma chance aí do Arrascaeta aparecer. Então, 7 desfalques aí tem o Flamengo. Pode ser uma chance do São Paulo aproveitar esse momento, já sem treinador também. É uma oportunidade. Ó, Gabriel Sara treinou no São Paulo, deve enfrentar o Flamengo. E Daniel Alves retorna, né? Cumpriu suspensão no último jogo no Brasileiro. E Daniel Alves, no último jogo contra o Flamengo, ele colocou o Gerson no bolso. Então, importante aí o retorno do Daniel Alves. Daronco apita a partida, que faça uma excelente arbitragem. Eu não curto muito esse juizão, viu? Ele é o árbitro do jogo. Que faça uma excelente arbitragem é o que a gente sempre espera e deseja, né, pessoal? Vamos lá, ó. Entrevista na Folha de São Paulo, o Raí falou, se eu não me engano, essa matéria tem uns 3 dias atrás, tá? E ele deu uma declaração que foi a seguinte frase aí, ó. Você nunca vai ser unanimidade entre conselheiros e diretoria. Mesmo decepcionados, fazemos questão de ressaltar o trabalho e converter isso em resultados. Palavras aí do Raí, a única aparição dele aí nesses últimos dias foi na Folha de São Paulo. E sempre essa conversa aí que ele dá, né, meu? O trabalho tá sendo bem feito, essas coisas todas, né? Mas a gente sabe que não tá lá essas coisas mesmo, né, pessoal? Mas agora, o São Paulo focado aí para enfrentar o Inter, enfrentar o Flamengo, focado para enfrentar o Flamengo e buscar um bom placar aí no jogo de ida, pelo menos empatar, tá ótimo, hein? Empatar já tá legal, hein, São Paulo? Vamos que vamos, rapaziada. Essas são as informações aí de hoje do Tricolor. E aí, Rogério Ceni indo pro Flamengo, hein? O que você acha sobre isso? Tá dando uma polêmica, hein, cara? Alguns aí estão falando que não vai ser ídolo mais não, hein? Ó, perdendo idolatria, hein? Eu acho que já é demais, hein, rapaziada? Mas comente aí que eu quero saber a opinião de vocês, hein? Esse é o vídeo, vamos que vamos e até a próxima. Valeu!